E aí, meus amigos, minhas amigas, como é que vocês estão? Tudo certo? Estamos saindo aqui, ó, de São José do Barreiro. Filmei a cidade, cidade bacaninha, bonitinha, os prédios bem interessantes, né? Preservados, gostei, viu? Gostei. Agora a gente tá pegando a estrada aqui, ó. Se não me engano é SP-068. Filmar o trajeto até Areias. Esse aqui é um trecho de estrada que eu nunca tinha passado. Nunca tinha vindo aqui em São José do Barreiro, Areias também. Opa, quebrar a mola, nem vi. Areias também eu não conheço. Apesar de sempre ter ouvido muito falar de Areias, né? Tinha um primo meu, ele já partiu já há alguns anos, né, para outras moradas além. E ele era de Lorena, José Francisco. E a gente ia em Lorena lá, e ele sempre falava de Areias, que foi em Areias, ele gostava de Areias. Eu sempre tive uma curiosidade de conhecer a cidade hoje, que se Deus quiser permitir, né, estamos a caminho de lá, vai dar tudo certo, nós vamos chegar lá daqui a pouco, né? Em Areias. Mas eu tenho essa ligação, essa lembrança, né, emocional, afetiva aí desse primo meu que falava muito em Areias, muito mesmo. José Francisco, já tem já uns, tem uns 20 anos já que ele desencarnou. É, tem uns 15 talvez. Lembrei de uma história que, mas é uma história triste. Deixa pra lá. Não é uma história triste, não. Olha que maravilha de caminho. Que coisa maravilhosa esse caminho, né? Agora são 12h30, tá 30 graus, né? Esquentou um pouquinho, mas nada de insuportável. Muito pelo contrário, tá gostosinho. Fazenda Pau d'Alho. Aí a fazenda. Isso aí, fizemos uma paradinha aqui na Fazenda Pau d'Alho, que está em vídeo separado, né? E agora a gente continua o trajeto, que vale a pena ver o vídeo aí da Fazenda em Pau d'Alho. Estrutura muito, muito bacana mesmo. Eita, que aqui ficou perto da curva pra virar. Lugarzinho ruim aqui, viu? Aí, Fazenda Pau d'Alho. Vale a pena, viu? Vale a pena visitar. Represa do Funil é aqui, ó, direito, um lugarzinho também que seria bacana de visitar, né? É, hoje não dá. Hoje realmente não dá. Estamos aqui continuando o caminho para Areias, né? Areias. Nós vamos pegar, passar aqui num braço aqui da represa do Funil aqui, né? Passar num braço dela. Daqui a pouquinho a gente já vai avistar a represa. O GPS ali já tá aparecendo. Graus agora, né? Esquentou um cadinho. Olha que bonito essas cachoeiras aí. Lajes de pedra e tal. É bacana.
começa a ver uns pedaços da represa do Funil. Parece que tá meio baixo, né? Porque estamos no inverno, não sei se é por isso, né? Tá, parece que é bem baixo o nível. Represa do Funil, é os pedaços dela e ela tá realmente com um nível bem baixo de água, né? Bem baixo. Deixa eu ver pela margem ali, vai dar uma ideia de quanto tá abaixo. Uns 8 metros abaixo, 8 metros abaixo do nível. Esse carro tá atravessado aí desse jeito. Que coisa estranha. Olha como tá baixo o nível. Isso aqui era pra represa do Funil. Extremamente baixo o nível. Triste até de ver, viu? Será que é normal baixar assim? Estamos no inverno, né? Época de seca, né? Quero crer que seja uma coisa sazonal. Daqui a pouco esteja bem cheia de novo a represa. Vila Santana Hotel.
estamos aqui, caminho de Areias, né? Areias, subida forte aqui de serra, né? Bem, tá bem no alto aqui, bem no alto mesmo. Que bonito ali, ó, a serra ali. Não sei se é a Serra do Mar, se é a Serra da Bocaina, né? Agora já acho que é a Serra da Bocaina, né? É ali, ó. Serra da Bocaina, esse aí. Serra da Bocaina. Muito bonito aqui, ó, esse mirante, né? Esse visual aí pra serra. Paradinha breve aqui no mirante. E o Portal da Bocaina, Empresa do Funil, Parque Nacional da Serra da Bocaina. Bem-vindos à Estância Turística de São José do Barreiro. Muito bacana esse pedaço aqui, nunca tinha passado aqui não. Altigo 8. Altigo 8, Luiz. Olha ele aí. Nem é tão grande assim não. Aqui o nosso caminho para Areias. Maravilhosos caminhos aqui, hein? Maravilhosos, coisa, espetáculo mesmo da natureza.
só apreciando o caminho. Maravilha, né? E hoje o dia inteirinho céu azul, desde cedo. São mais de 2 horas da tarde, o céu continua azul. Maravilha. Olha a curvinha chata. Chegando aqui em Areias, daqui a pouco a gente vai começar a ver o casario já. Ah, já estamos vendo, já estamos vendo. Aqui eu encerrar o vídeo do trajeto, né? Desde São José, São José do Barreiro, né? Fiz várias paradas, nem sei como eu vou montar isso aí, mas aqui começa o vídeo da cidade de Areias. Um grande abraço, pessoal. Acompanhe aí o vídeo da cidade. Tchau, tchau.